vou chegar lá dentro lá, mano. Vão dar tudo de si. Vão dar tudo de si. Isso aí. Tá ligado? Quer chegar lá no futuro e falar assim, caralho, sabe, era aqui, aquele time do Madureira era pica, irmão. Vamos fazer por onde? É o último jogo em casa, da fase classificatória, pra provar tudo que vocês fizeram até agora. Porra, não adianta nós falar, gritar, espremer, fazer o que for aqui dentro. E lá dentro fazer nada. E lá dentro fazer nada. Mano, nós fazemos com a vontade do caralho, irmão. Com a vontade que, porra, me contagia todo o jogo, mano. Querer vencer, querer correr da carrinho, escalada 4. Foda-se. Mano, eu olho no olho de cada um aqui, mano. Eu vejo querendo vencer. Tempo todo. Tempo todo. Então vamos chegar lá dentro lá, mano. Vamos dar tudo de si. Vamos dar tudo de si. Isso aí. Tá ligado? Os caras não vão ver a cor da bola hoje, porra. Não vão ver a cor da bola hoje, cara. Vamos, vamos. Mano, a vida aqui de todo mundo vai passando. A vida de todo mundo vai passar. Mas basta a gente escrever a nossa história na vida. Mano, tu não quer chegar lá no futuro e falar assim, caralho, Zaro, era pica. Aquele time do Madureira era pica, irmão. Vamos fazer por onde? Hoje é dia da gente entrar pra história, irmão. A gente pegar os caras, amassar os caras e falar, caralho, aquele time campeão do Madureira é pica. Irmão, a final começa desde já. Então vamos botar foco na cabeça de cada um aqui e vamos lá dentro. Aproveita esse momento, pegando o gancho que o cachorro falou, perfeito, irmão. Perfeito. Cara, escreve a história de vocês. Vocês já olharam ali em cima ali? Como tá em cima, como ali? Uhum. Madureira, campeão juvenil, correto? Correto? Sim, tá. Sim. Imagina só, cara. Não vai sair dali, mas vai entrar um espacinho ali, sabe como? Madureira, campeão, sub-20, carioca, 2024. Ponto. É isso que tem que ser, não tem ninguém. Tem que ninguém pensar diferente. Se agora você pensou diferente aqui, se a gente tiver humildade, humildade, e mantiver o que você vem fazendo, meu irmão, não tem como. Não tem como, porque quando eu tava dentro desse vestiário aqui, quando eu falei com vocês, talvez alguns podem ter interpretado como se estivesse pensando em derrota, e não foi. Porque eu vi a qualidade de vocês, eu vi que tava no início do trabalho, eu falei com vocês, se vocês tiverem a cabeça boa para chegar na quarta rodada entendendo o que pode acontecer, vocês vão chegar longe, aconteceu. Porque eu vi a qualidade, era questão de tempo, e isso aconteceu. Então é isso, não é inventar, é humildade e manter o que você vem fazendo, não tem como. É o último jogo em casa. Da fase classificatória, para coroar tudo que vocês fizeram até agora, tá? E foi o que o Coutinho falou, se sair do campo com aquela sensação de eu dei o meu máximo, meu irmão, não tem como, não tem como. Nosso adversário hoje somos nós mesmos, beleza? Vambora. Vambora.
Mais um, hein, Couto? Mais um, graças a Deus. Até que enfim, Pix. Ele vai fazer o Pix pra mim. Mais uma vitória aí, graças a Deus, por menor aí, também que não veio jogando, vem mais bem ajudando a gente. Vou dedicar essa vitória aí pro um amigo meu que não tá bem, Luquinhas. Essa vitória é pra tu, irmão, tamo junto, nós. Bora! Parabéns demais, meu irmão. Sei que vocês fizeram aqui não foi pouca coisa, tá? Lembrando que ainda temos um jogo. Dependendo dos outros resultados, dá pra brigar até por título. Agora sim dá pra pensar em título. Agora sim, por tudo que vocês fizeram até agora. Então assim, foi o que eu falei. Eu dei até quando fizeram a entrevista lá, uma coisinha de cada vez. O Wallace estava me perguntando sobre tá São Paulo. Vamos pensar aqui, jogo a jogo. Se jogar dessa maneira não tem como, cara. E agora, já tô falando de quarta de final, de semifinal. Agora é pensar grande, meu. De verdade. Esse grupo aqui tem condições. A galera que tava no banco entrou, manteve. Salvou com o passe do Igor, que quase não vinha jogando. Não joga nem o jogo do Sampaio. Por isso que eu falo sempre, todo mundo tem que estar preparado. Nunca sabe quando vai aparecer a oportunidade.